Dona Lagartixa, se o Franz Kafka te ver aqui, você sabe, ele vai começar a latir igual um louco. Sabe que ele é doido, não sabe? Eu fico aí, ó, protegendo a senhora. Oi, gente, bom dia. Hoje é segunda-feira, dia 1 de janeiro de 2024. Feliz ano novo. Aqui me arrumando rapidão, porque eu vou no próximo ônibus. Vou lá pra casa do meu primo pra passar, né, o primeiro dia do ano com ele, almoçar com ele, almoçar com o meu compadre. Aí, como eu disse, eu já fiz os pudins, né, pra levar. Meu compadre vai fazer arroz doce. Meu primo, nem sei o que ele vai fazer não, mas alguma coisa ele vai fazer. O almoço da gente, né? E aí, como eu disse, o meu primo, ele não teve folga. Nem no Natal, nem no Ano Novo, né? Ele trabalha como cuidador. E aí tinha um outro cuidador que ficava lá. A princípio ele já não ia ter essa folga que esse cuidador. Ele não aceitava trabalhar, tipo, acho que em 2 fins de semana do mês. Os últimos fins de semana. E o Natal e o Ano Novo caiu quanto? Nos últimos fins de semana. Só que agora parece que esse cuidador foi embora. E meu primo tá trabalhando assim, direto. Então, assim, como meu primo não tem folga, então não tem como vir até nós, então se Maomé não vai à montanha, a montanha vai até Maomé, então eu vou pra lá pra almoçar com ele. Ainda bem que o patrão, né, o chefe do meu primo deixa, né, a gente ir. Pensou se fosse em outro lugar, né, aqueles lugares que não ia deixar os parentes do funcionário ir até lá. Tem lugar que é assim, né? Trata o empregado como, né, como bicho. Então eu posso ir até lá, aí eu vou almoçar lá com eles, né? E eu quero falar sobre uma coisa muito boa que aconteceu, que já começou o ano muito bem aqui. Eu tenho visto, eu vi pelo menos em 2 canais que eu sigo, ultimamente eu não tô tendo tempo, assim, sabe, pra ver os canais que eu costumo seguir, que eu costumo acompanhar e tal, né, mas foi anteontem e ontem assisti 2 canais que eu costumo acompanhar e eu vi, por acaso, as pessoas falando muito dessa questão dos fogos de artifício, né, na virada do ano, de quanto isso é chato, né, por causa dos cachorros, ou então, não só por causa dos cachorros, né, gente, mas também, às vezes, pessoas autistas, pessoas, né, idosas, pessoas, né, que estão com alguma doença, né, o quanto isso é complicado. E aí, algumas pessoas estão falando, poxa, não devia ter uma lei nacional, né, quanto a isso e tal, mas eu vou te dizer uma coisa, vou dar até uma dica para vocês. Aqui na minha cidade, alguns vereadores, teve vereador aqui que conseguiu aprovar uma lei em que proíbe os fogos de artifício barulhentos e que quem soltar tem multa, sabe? Então não teve, cara, não teve fogos de artifício ontem aqui, cara, isso foi muito bom, muito bom. E eu nem digo isso especificamente só em função dos meus cachorros, só pensando em mim e nos meus cachorros não, porque os cachorros que eu tive antes, a Lispector, o Dostoiévski, o Nabokov, eles tinham bastante medo. Mas os cachorros que eu tenho agora, né, nesses últimos anos, né, eu tenho 6, a maioria não tem, sabe? Não tem esse medo. A Pandora tem irritação.
A Pandora, ela não gosta nem de trovão. Começou a trovejar, mas não é questão de medo, ela fica irritada. Começa a trovejar, ela começa a latir pro céu, tipo assim, revoltada. Ela quer brigar com o trovão. Ela acha que ela no grito ela vai poder fazer o trovão parar. Então, se tem fogos, por exemplo, ela vai ficar olhando pro céu, achando que ela vai poder ficar pulando, querendo alcançar esses fogos. Ela quer lutar, ela quer brigar com a situação, sabe? Ela quer ir lá resolver. Ela acha que pode. Na cabeça dela, ela, na briga, ela vai resolver isso. Ela não gosta disso. Ela não gosta quando alguma criança passa na rua batendo a bola. Sabe igual você bate com basquete assim? Que tem uma praça aqui em cima, às vezes as crianças vão brincar. Só que em vez da criança brincar lá na praça, não. Ela já sobe a minha rua batendo a bola. Então esse impacto da bola no chão parece que ecoa, sabe, no ouvido da Pandora. Ela fica muito agitada com isso, sabe? Com esses barulhos. Já a Mata Hari, quando ela era pequenininha, ela tinha muito medo de fogos. Os fogos era aquela coisa de ir se esconder debaixo da cama, de ficar tremendo, tadinha. Só que eu conseguia a tempo resolver isso com ela, sabe? Tipo, quando acontecia, eu logo abraçava ela. Não, mamãe tá aqui, mamãe tá aqui. Mamãe tá te protegendo. Hoje em dia ela nem liga, sabe? Claro, a orelhinha de todo mundo fica assim pra cima, tipo, o que está acontecendo? Está acontecendo uma guerra no Brasil? Mas não aquela coisa de antes, desse medo de ficar tremendo e tal. Mas, gente, tem pessoas em casa, né, que passam por essas situações. Há também os cachorros de rua, que não tem ninguém pra acalmá-los, né? Então, assim, então essa dica que eu dou pra vocês é essa. Quem tem cachorro, quem tem alguém em casa que se perturba com isso, é vocês procurarem algum vereador da cidade de vocês e pedir uma lei municipal em relação a isso. A Pandora, aliás, ela mudou algumas coisas nos últimos tempos. Quando ela morava na casa do ex-pai dela, eu lembro que ela gostava muito de criança, sabe? Teve uma vez que eu saí pra passear com ela e a gente andando assim, muito distraída, tava passando uma mãe com uma criança e ela veio e me puxou. A Pandora me puxou, passou assim na frente, que ela viu uma cobra, sabe? Andando assim, no meio da calçada, assim, entre os matinhos da calçada, sabe? Ela viu que aquela mãe, aquela criança iam passar ali e ela veio, tipo assim, pra proteger, sabe? Só que aqui, como eu disse, eu já peguei no flagra a criança jogando pedra na Pandora, sabe? Tipo ali do portão, tacando pedra nela. Aí a criança, tem criança que passa. Aí, por exemplo, com a bola assim, pá, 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 pá. Aí ela fica agitada, começa a latir. Aí parece que a criança faz de propósito, sabe? E fica lá dando língua pra Pandora, provocando, provocando, porque sabe que o portão tá fechado, né? Então, ela agora não. Eu não confio nela em deixar perto de criança, não, porque eu acho que ela põe o ranço, sabe? Dessas provocações, sabe? Que ela andou sofrendo aqui. Hoje tá um tempinho bom, sabe? Tá uns 20 graus. Adoro o tempo assim. Por mim, podia ser assim direto, sabe? Eu não gosto de calor, não. Mas, e geralmente no início do ano eu gosto de estar bem vestida. Tinha até um vestido massa, muito massa, pra usar hoje, sabe? Só que eu tô prezando muito pelo meu conforto, sabe? Porque as dores, ainda tô com dores. Hoje eu acordei travada na anca, sabe aqui assim? Ai, aqui tá travado, como se eu tivesse um torcicolo aqui na anca.
Até tentei, fiz um pouquinho de massagem, mas não fiz muito, devia ter feito mais aqui ainda. Eu vou tentar fazer mais tarde. Olha essa aqui. Cai não, meu filho. Vou pegar uma coisa aqui pra segurar. Acabou que eu fiz ontem. Só os 2 pudins mesmo. Pra levar lá pro meu primo. Não fiz mais. Não deu tempo. Fui fazer a unha já à noite. Dormi, né? Depois do vlog de ontem. Dormi um pouquinho. Depois acordei. E fui fazer unha da mão. E unha do pé. Então, assim, as coisas demoram, né? Mas pronto, 2 dá pra nós, só pra nós. Ainda vai ter arroz doce que o meu compadre vai fazer, entendeu? Então, não tem necessidade de tanto doce assim, não. Vou mostrar um negócio sério pra vocês. Ontem, quando eu tava atendendo o cliente, eu tava ouvindo um barulho lá no quarto. Olha aqui, ó. Esse aqui é aquela minha agenda da Vinci. Tava em cima do notebook e o meu cachorro, Franz Kafka, estava comendo a capa. Eu tive que parar, pedi o cliente para eu ir lá, para eu tirar isso da boca do Franz Kafka, porque eu não sei que fogo no rabo que deu nele, que ansiedade que deu. Eu até compreendo, sabe? Era domingo. Eu tinha falado com as crianças que, né, que eu estaria de folga, porque eu conto tudo pra elas, sabe? Eu preparo elas pra tudo. Eu tinha falado que eu ia estar de folga e acabou o cliente marcando e eu aceitei cliente. Então, né, tive que colocar eles no quarto enquanto eu estava atendendo, né? Então, foi roubado o tempo de liberdade deles. E aí, para demonstrar insatisfação, o garoto foi. Eu tiro muitas coisas, né, do quarto quando eu tenho que atender cliente, né? Mas não pensei que ele ia pegar minha agenda, bicho. Eu acho que ele vai pegar travesseiro, porque tem espuma dentro, aí, né, quer tirar as espumas de dentro e tal. Sapatos, pode querer morder e tal, mas não imaginei que ele queria comer minha agenda. Mas pronto. Pra mostrar pra vocês, pra dizer pra vocês que às vezes, né, eu tô gravando. Por exemplo, agora está um momento de paz, estão lá deitadinhos na cama. Mas para dizer que isso não é o 24 horas no meu dia. Às vezes, muitas vezes, há muitas interrupções, sabe? Por aqui. Muitas e muitas interrupções. Aí... E é assim caminha a humanidade. Fosse assim, queria. Mas cada qual com a sua vida e as suas limitações, né? Vou contar uma coisa boa que aconteceu. Eu contei alguns meses atrás que meu notebook deu problema. Meu notebook, que ele para abrir, precisava teclar um F11, um F2 e tal, para ele entrar, sabe? Ele liga, mas para entrar precisava. Só que ele estava funcionando com o... Pera, deixa eu achar um rímel. Só que ele estava funcionando só com os coisas externas, sabe? Tipo, teclado externo, o mouse dele e o teclado já estava tudo cagado, sabe? Já não estava funcionando, só os externos que funcionavam. Aí, de repente, as portas USB
Primeiro tinha uma que já tinha parado de funcionar há muito tempo. Ele tem 3 portas USB. Depois as outras duas, até comprei um trequinho que tem várias portas, sabe? Externo também. Só que de repente, menino, parou tudo. Tudo, tudo. E eu tentei muitas vezes, não é pouca não. Muitas vezes. E aí, assim, sem poder conectar o teclado e o mouse, não tava dando para usar o meu notebook. Não vou passar muito não, porque eu tô tendo... Com esse não, mas, por exemplo, com outro ali que é novinho, eu tô tendo alergia, sabe? Aí não tava, né, funcionando. Preciso de batom. Não tava funcionando o mouse. Não tava funcionando o teclado. Cara, nunca tá as coisas onde que eu devia estar. Fui procurar um batom e aí já aproveitei e abri a porta ali atrás para as crianças fazerem xixi de uma vez. Já fez, Natália? Já? Então tá bom. É porque o batom tava na bolsa que eu carrego comigo. Porque aí eu já às vezes preciso de um batom e não tem, né? Tá dentro da bolsa que eu carrego. O Francisco ainda não voltou do xixi e cocô dele. Aí que eu tava falando, né? Aí deixou de funcionar. Deixa eu colocar o dinheiro aqui pra passagem. Deixou de funcionar o mouse e o teclado, por isso eu não conseguia mais usar o meu notebook. Então fiquei meses sem usar. E ainda por cima, este ano de 2023, chegou uma hora que eu tirei meu site do ar, tava pensando se continuava com ele ou não, apesar de ter muitos anos que eu tenho meu site. Voltou o Francisco. Deixa eu fechar a porta ali, peraí. Vou tomar uma mesolida. Isso, eu mudei de ideia agora com a bolsa que eu vou levar. Já peguei outra aqui. Vamos da água, remédio. Aí que eu tava falando, né? Eu tinha tirado meu site do ar e pensando se volto ou não volto com ele. Por causa de várias questões. O meu site era muito bem colocado, eu sempre em primeiro lugar nas procuras do Google. Isso porque eu trabalhava muito nele, porque eu entendo de otimização de sites para motores de busca e tal. Só que às vezes estava me gerando um cansaço, sabe? Porque meu site era muito para trazer clientes sobre massagem e depilação. Sempre me ajudou muito, muito, muito. Só que assim, eu começo a ficar com raiva quando vem muitos contatos, vem muita gente me procura, mas contatos que não serão clientes de fato, ou que eu não vou querer como clientes de fato e tal, né? Tipo, pessoas que não vão me respeitar, então já não quero, né? Mas isso gera um cansaço. Essa procura que não se converte, tipo assim, eu não ganho nada respondendo mensagem. Então, assim, acaba sendo uma perda de tempo muito grande, sabe? E é um cansaço muito grande, ter que estar respondendo tudo, apesar de ter algumas respostas automáticas. Ia me estressando, sabe? Aí eu tirei o site do ar. Falei, talvez eu tenha que remodelar, trabalhar alguma coisa na comunicação para atrair os clientes certos, sabe? Para não ficar gerando esse cansaço em mim. Eu falei assim, quando der pra eu trabalhar nisso, eu trabalho. Só que eu acabei ficando muito tempo sem o site, porque aí depois deu esse problema no computador, eu não tive tempo de resolver, né? E pra eu editar código, essas coisas assim, eu preciso mesmo do computador, acabei deixando pra lá. Só que aí, bicho, acontecem umas coisas muito paranormais aqui em casa, sabe? Um cliente meu, o que me deu o cavaquinho de presente, ele me deu também um teclado e um mouse novos. Que ele tinha, não sei se é novos não, que ele tinha lá.
Eu tinha comprado um teclado e um mouse novos, não estava funcionando. Eu testei o dele, não estava funcionando, né? Porque o problema, teoricamente, era no meu notebook, né? As portas USB não estavam funcionando. E aí fiquei meses, ó, que eu nem ligava o negócio, porque não estava funcionando, vou ligar pra quê? Quando foi antes de ontem, eu liguei e está funcionando assim, perfeitamente. Há uns fenômenos paranormais aqui em casa, tanto de coisas que deixam de funcionar do nada, como também de coisas assim que misteriosamente voltam a funcionar. Aí eu até tinha, nesse último dia que eu fui em Juiz de Fora, eu tinha mandado uma mensagem pro Lamar, que já deixei computador com ele, é um técnico muito bom. Só que ele não me respondeu, né? Foi perto do Natal, né? Depois do Natal, ele não me respondeu a tempo, que eu mandei mensagem perguntando, né, se ele estaria trabalhando. Ai, não vou conseguir não. Eu tava com vontade de ir com isso, peraí, eu vou com outro. Conforto, bicho, conforto. É porque o negócio tinha nem na manga, assim, um negócio muito cheio de botões, sabe? Muita coisa. Esse aqui também tem, mas ele é mais facinho, sabe? Tá frio, mas às vezes tem um pouquinho de calor também, então se eu cismar de tirar o negócio vai me dar trabalho pra tirar, não quero não. Aí tinha mandado mensagem pra ele, mas ele não tinha me respondido, que era se ele ia estar trabalhando ou não, porque aí eu ia levar esse notebook lá pra ele trocar as portas USB. Mas quando ele me respondeu, eu já estava em Juiz de Fora, ou seja, eu já não tinha levado o notebook, mas falei com ele assim, depois das festas, então, eu te procuro, né, marco um horário contigo para levar o notebook aí. Aí eu liguei o notebook naquela assim. Eu falei com ele tá funcionando, ele tá ligando legal, ele só não abre, né, a tela do Windows, porque o teclado, né, não tá conectando e tal. Mas eu falei assim, vai que eu tô falando que o negócio tá funcionando, aí eu vou ligar agora e ele não liga, né? Então só por isso que eu liguei pra confirmar que tava funcionando. E aí, só que afinal, o que estava funcionando era tudo mesmo, até as portas. Então depois eu até tenho que falar com ele, que por enquanto eu não vou levar lá pra ele o notebook enquanto estiver funcionando. Se voltar a pifar de novo alguma coisa, aí eu marco com ele e levo lá pra ele. Tô levando aqui nessa bolsa esse perfume, estileto. Eu ganhei de um primo. Ele falou assim, Paula, você gosta de perfume masculino? Eu adoro. Olha só a quantidade. Ele, porque eu comprei em mim, parece que não pega, tal, vou dar pra você. Me deu, só que eu não gostei do cheiro. Eu usei uma vez só e não gostei. Aí meu compadre tava falando assim, que ia ver se ele comprava um estileto. Eu falei, não compra não, eu tenho lá em casa, eu dou pra você. Cara, a pior coisa que tem, eu acho assim, se tem uma coisa que eu tenho e que eu não uso, que não tem utilidade pra mim, eu quero despachar. Igual chuveiro, já despachei também. Aquele chuveiro, o primeiro que eu comprei esses dias aí, né, que aqui em casa não dá, a eletricidade aqui em casa não aguenta. Então, já despachei, não quero ter na minha casa algo que eu não preciso. Se pode ser útil pra outra pessoa, vai pra outra pessoa. Só tem um negócio, está neblizando. E eu não trouxe sombrinha, cara. Tô me molhando toda. Mas daqui a pouco eu já chego lá no meu primo. E por hoje é só. E agora a gente se encontra no próximo vlog. Beijinhos, até a próxima. Tchau, tchau.